proteção de Olorum, inicio este meu pronunciamento. Vamos com muito entusiasmo receber essa secretaria aqui das mãos do nosso presidente. A história começou há um tempo muito recuado. Nós podemos dizer que começou na década dos 1910, não? Que eu nasci em 1914, quer dizer que está dentro desse período. Morávamos em Franca, lá no interior de São Paulo, e eu estava chegando da escola com a minha mãe, quando vimos o meu colega de escola, o Felisbino. O Felisbino era um órfão de pai e mãe que vivia quase que da caridade pública, porque não tinha nem casa onde morar, nem onde comer, e ele estava sendo espancado por uma vizinha nossa. Essa vizinha era branca, e aquilo revoltou tanto a minha mãe, que ela saiu da sua condição de pessoa tão pacífica, tão pacata, e ela saiu em defesa dessa criança. E aquela revolta dela passou para mim. E eu, então, também fui em defesa do Felisbino. E desse dia em diante, comecei, aí, aos 7, 8 anos, eu comecei a escrever essa história que você está me provocando para dizer quando é que começou. Começou aí. Foi aí. Soldados do Brasil seguiram a combater. Uma das profissões minhas de garoto era lavar vidro de farmácia, né? E coisa. E do lavar vidro de farmácia eu passei também a lavar consultório de médicos. Esse doutor, que eu não, infelizmente eu não guardo o nome, que eu gostaria de dizer para ele o quanto eu devo à amizade que ele me deu. Eu, uma criança limpando consultório, ele me deu uma grande amizade e me franqueou a biblioteca dele. Então, naqueles tempos tão recuados, eu já pude ler o Euclides da Cunha, já pude ler historiadores brasileiros que ele me emprestava, deixava que eu usasse a biblioteca dele para poder conhecer essas coisas, porque eu não conhecia nada. Desde aquela época, eu já comecei a me interessar por estudos. A minha mãe, ela tinha amizade com toda aquela gente e me ajudou no estudo do Ateneu Francano. Abdias forma-se contador na Escola de Comércio Ateneu Francano. Mesmo sem ter atingido a idade para exercer a profissão, começa a trabalhar, ficando exposto a novas formas de discriminação. Um fazendeiro que queria me contratar como guarda-livros da fazenda dele mandou me buscar num caminhão que era um veículo de carregar animais. Então eu me recusei a entrar naquele veículo. Não quis entrar e dispensei o emprego, para muito desgosto dos meus pais, que, coitados, eles não tinham alcance do que eu estava fazendo, né? Eles pensavam simplesmente que eu estava, por orgulho, coisa, eu estava dispensando um emprego que para a família ia ser muito bom. Dali eu não me contentei, né? E comecei a pensar em sair de Franca. Com 16 anos e sem recursos, Abdias se alista como voluntário no Exército para conseguir uma passagem para São Paulo. Lá vive como soldado as agitações políticas de 1930 e do lado paulista a Revolução de 32. Na Revolução Constitucionalista, apesar dos lados opostos, faz amizade com o carioca Rodrigues Alves. Eles viveriam grandes lutas e grandes histórias, enfrentando juntos a vida e o racismo daquela sociedade.
como o caso da boate Danúbio Azul. Era carnaval e a gente foi pro cabaré. O Abdias já foi logo tirando uma moça para dançar. Era o maior pé de valsa. Só ouvi o grito: aqui negro não dança. Meu amigo, a música parou. O pianista cruzou os braços e só ficou o burburinho. Quando vi, estava de arma na mão. Toca! Toca que meu amigo vai dançar. A música saiu meio esquisita, mas eles dançaram até o fim. Claro, acabou em confusão. Só a repetição de aquilo que eu estava sentindo já há muito tempo, né? Que era ser excluído, ser enxotado em muitos lugares. Em muitos lugares não entrava negros, sobretudo em São Paulo. E aí eu e o Rodrigues Alves, diariamente, a toda hora, nós estávamos sendo vítimas desse tipo de injustiça. Junto com Rodrigues Alves, vai para o Rio de Janeiro, onde Abdias encontra a verdadeira cultura negra que, nos tempos da Pequena Franca, não conheceu. Foi na Mangueira, onde eu fui primeiro morar. Aí eu vou entrar na verdadeira cultura negra. O Rodrigues Alves, que era meu colega de dia e noite, ele que era ser o homem do candomblé. Meus pais eram católicos. Isso aí era uma coisa amaldiçoada. Mas eu fui ver que tudo aquilo ali era fruto de preconceito. Era fruto da cultura branca que não, até hoje, exclui a cultura negra. Aquilo me deu muito desgosto e me fez afastar. Eu fui me afastando, até que, enfim, eu não sou católico. Não sou mais cristão. E foi aí que eu tive a minha formação de candomblé e que eu vi como essa cultura era distorcida. Porque lá em Franca essas coisas eram todas excomungadas. Porque lá tinha um bairro chamado Rua da Outra Banda. Era um bairro assim, distante do centro. Lá que tinha as festas de São Benedito, os 13 de maio, essa coisa apartada. Tinha também o Engenho Queimado. O Engenho Queimado está outra comunidade atrás da estação, onde também tinha a turma da, os remanescentes dos quilombos, né? Eu vi aquelas mulheres altas e aquelas trouxas na cabeça, uma hora roupa suja, outra hora roupa limpa. Elas vinham toda semana buscar e entregar a roupa. Era, para mim, era uma coisa impressionante, aquela procissão de mulheres com aquelas trouxas na cabeça. Eu achava muito bonito, mas não sabia por quê. Mas era ali também que tinha um pouco da nossa cultura, porque ali a comida, os quitutes africanos, tudo isso, elas tinham a cultura disso. E minha mãe ia para lá e ajudava a fazer, e aprendia e passava para nós. Mas paralelo a esse reencontro com as raízes africanas, a luta política de Abdias continuava. Nós fizemos aí uma certo de boletins subversivos, como eles chamavam, concitando a população, aí gritando, abaixo aí, abaixo os americanos que estão aí tomando conta do Brasil. Nós fomos condenados pelo Tribunal de Segurança Nacional. Nos botaram na prisão, na casa penitenciária da Rua Frei Caneca, mas também não durou muito, não. E lá, nós criamos uma espécie de faculdade. Né? Cada um de nós dávamos uma aula. Isso foi muito instrutivo. Trabalhadores do Brasil! Aqui ainda uma casta militar! São desta nova capital que acabamos de... Vamos
mas aqui chega a roda. Eu estava aqui no Rio e acabei com os amigos, junto em várias empreitadas revolucionárias por aí. E acabei com o grupo da Santa Irmandade da Orquídea, viajando. Santa Irmandade, porque passa por uma vertente aí, digamos, religiosa, né? Todos eles foram religiosos a vida inteira. Religioso não significa carola, né? Abdias, então, tem uma religiosidade muito forte, né? Ele trouxe essa mitologia afro, digamos assim, né, para, digamos, para o convívio das pessoas, foi muito interessante. E Orquídea, acho que é um nome poético, então é poesia e religião, digamos, com uma certa ironia, né? Então tinha muito essa coisa, por exemplo, de pegar um navio cargueiro, dar a volta na América Latina, saltar na Colômbia, por exemplo, e o Napoleão chegou lá, assim, começou a namorar a filha do presidente, e aí estavam todos lá conectados, aí sempre com escritores, sempre essa coisa, esse mundo literário, né? Vamos a Manaus. Nós tínhamos telegrafado para o governador. 7 periodistas de passo. Essa era a nossa chave. Nos levaram para inaugurar um hotel, um grande hotel lá em Manaus. O Gordo fez conferência sobre Dante, o Raul fez sobre os poetas gregos e Efraim também. Tinha essa coisa de jornalismo, sim, todos eles escreviam, o ofício de todos eles é escrever, então tinha muito essa coisa de chegar nos lugares, se entormar, de conhecer as pessoas, escrever sobre sociedade, sobre política, sobre economia, escreviam acho que todos os temas, era o ofício, era o ganha-pão mesmo. E depois de um tempo, queríamos ir embora, né? Não podíamos ficar muito tempo. Jornalista de passo, que de passo é esse que não saía daqui? E aí telegrafamos para o presidente do Peru, jornalista de passo, etc, etc. O presidente do Peru mandou passagem para a gente. Fomos para Lima. Aí assisti lá o imperador, já, o ator branco do Teatro del Pueblo, de Buenos Aires, que fazia o papel do imperador Jorge. E ele se pintava em preto. Ah, aquele me causou uma profunda tristeza e revolta ao mesmo tempo. Esse valeu a viagem, porque aí eu vi o que eu devia fazer quando chegasse ao Brasil. Eu vou fazer um teatro negro no Brasil, para que também lá também cometa a mesma coisa. Isso mesmo que eu senti, quanta gente ele tenha sentido, tá? Mesma coisa. Porque não poder representar, ser excluído, sei tudo. E fui embora, fui aprender teatro. Aí que eu fui aprender teatro. Cheguei em Buenos Aires, aí comecei a frequentar o Teatro del Pueblo. Teatro del Pueblo, um teatro também interessante, porque depois do espetáculo, havia um debate aberto ao público. Então se analisava a peça, analisava todo o espetáculo, a direção, a interpretação, os figurinos, o cenário, tudo isso, era muito bonito. E lá eu fiquei bastante tempo, anos antes. Fiquei um ano ou mais, sei lá. Ao retornar ao Brasil, à prisão. O inquérito pela briga com o delegado do DOPS, uma das confusões que Abdias e Rodrigues Alves se meteram em São Paulo, havia corrido à revelia e a prisão decretada. Porque foi um delegado que apanhou daquilo que eles chamavam de criminosos, né? Isso é uma coisa que a gente guarda com certo orgulho. Na minha volta, aí a captura. Meu nome estava na captura. Aí eu fui para a penitenciária do Carandiru. Aí eu fundei o Teatro do Sentenciado, tinha muita gente ali a ser ator, a ser escritor de teatro, né? Porque os prisioneiros também escreviam peças de teatro, né? Uma coisa fantástica. Ao sair, com essa primeira experiência, Abdias inicia seu projeto de fundar um teatro que promovesse a inclusão do negro nos espaços de cultura. Nós tínhamos uma organização que pediu à UNE, União Nacional dos Estudantes,
um empréstimo de salas lá para dar curso de alfabetização. Porque muitos não sabiam nem ler, não podiam nem ler, porque não tive chance, né? E nós tínhamos o professor Ironis Rodrigues, que dava aulas de alfabetização. Muita gente se alfabetizou para poder ler textos de teatro. Isso foi uma coisa maravilhosa. Eu não queria ser atriz, eu tinha pretensões de ser escritora, eu pretendia fazer filosofia, faculdade, e ele insistia, dizendo que eu tinha uma veia artística muito grande. Eu estava, nesse momento, grávida do nosso primeiro filho, eu tinha 16 anos para 17 anos, e ele então me colocou diante da sua estante e fez com que eu lesse toda a tragédia grega durante a minha gravidez. E com isso, com esse propósito, com essa insistência, Abdias me levou para o Teatro Experimental do Negro, onde, após pisar pela primeira vez as tábuas, eu não consegui mais sair. Houve uma audiência do presidente Vargas com a classe teatral. Depois de dar alguns dedos de prosa com o presidente, ele me chamou num canto, numa das janelas lá do Palácio do Catete, e me perguntou: que negócio é esse teatro negro? Como é que é esse negócio? Aí eu expus para ele as finalidades, que não eram absolutamente só teatro, era uma frente de luta para combater a discriminação racial e o status inferior que a comunidade negra desfrutava na sociedade. Ele discutiu um pouco comigo e ele falou: bem, eu quero saber como é que eu posso ajudar essa sua empreitada aí de ajudar a comunidade negra e coisa. Bom, presidente, pode fazer imediatamente é nos ceder o Teatro Municipal para a gente ter a nossa estreia. Porque é importante que a gente faça a estreia no Municipal, que aquilo é o forte, é o castelo da discriminação, da elitismo, da agressividade. Então, o negro só entra lá para fazer a limpeza. E nós precisamos que o negro entre lá também como protagonista. Lembrar aquele dia é um dia, ao mesmo tempo, terrível e maravilhoso. Um dia só eu tive o Teatro Municipal para ensaiar. É preciso notar que eu, como diretor, era a primeira vez que pisava num teatro. E o elenco, então, nem se fala. Teatro eu só conhecia de fotografia. Éramos todos estreantes e pisando nesse colosso aqui, que isso aqui, isso é um monumento, isso não é só um teatro. Isso é um templo, templo de arte mesmo. E nós entramos assim, com a precariedade da nossa infraestrutura, enquanto eu lutava para arrumar alguns trocadinhos para comprar o material para fazer o cenário, o Enrico Bianco, que trabalhava com
como Fortunato, fazia tudo para realizar uma floresta sem nenhum recurso. O Bianco era o grande homem das cores, das coisas, assim que ele fez uma floresta com as luzes. Nós conseguimos um tecido muito barato que tinha no tempo da guerra, só com aquilo ele fez uma floresta. Não é porque é meu amigo, não, nem porque era um espetáculo do Teatro Negro. É porque realmente foi um deslumbramento para a plateia quando abriu o telão, quando leu e apareceu aquela floresta. Nós chamamos a atenção também de escritores e pensadores brasileiros sobre o assunto, né? como Guerreiro Ramos, o pai da sociologia brasileira. Ele se engajou nessa história da luta contra a negra por causa do Teatro Negro. E muitos outras personalidades, né, que se integraram no teatro foram através do Teatro Negro. As lutas do Nelson Rodrigues para enfrentar a censura sempre contaram com o meu apoio e com a minha participação na luta. Né? Tanto que ele escreveu uma peça inspirada em nós, né? O Anjo Negro. Nós estaremos juntos e por isso mesmo sempre estivemos muito unidos. Foi também a estreia do Zimbinski como diretor. A vida política de Abdias começou em 1945. O Teatro Experimental do Negro foi mais do que uma ação cultural. Levou à criação do jornal O Quilombo, que abriu espaço a intelectuais negros e brancos para discutir a questão racial no país. E Abdias fez esse trabalho não só dentro do teatro, ele não lutou apenas para o negro enquanto ator, mas lutou pelas empregadas domésticas, fez todo um trabalho social. Ele lutou dentro da política partidária, dentro do Senado. Então, todos nós sabemos, mesmo os que não concordam com isso, sabem que Abdias é o homem, a personalidade de maior importância dentro desse país em relação à questão do negro. Um dia meu pai chegou para mim e falou assim: olha, você é muito sabida, mas você precisa conhecer um homem chamado Abdias do Nascimento. Foi meu pai que me ensinou esse nome. E a partir daí eu levei anos para conseguir chegar nesse homem chamado Abdias do Nascimento. Antes eu comecei a ler muito, né, sobre o Teatro Experimental do Negro, tive a oportunidade de vasculhar os arquivos da Funarte e descobri a coisa terrível que é quase nada havia naquele momento. Né? Fui para a universidade e lá na universidade também ninguém sabia que homem era esse, que história é essa do Teatro Experimental do Negro. O porquê dos comuns é porque existiu o Teatro Experimental do Negro. O que nós queríamos na Companhia dos Comuns era uma companhia que viesse somar com tantas outras nesse espaço do teatro contemporâneo, para o desenvolvimento ou enriquecimento de uma dramaturgia negra que falasse das pessoas negras, que falasse das problemáticas negras e das alegrias negras também. Claro que eu só pensei isso junto com a turma, porque existiu uma época, o Abdias, pensando isso. Quando se conhecer a história do negro no Brasil, a gente vai se deparar com o Abdias do Nascimento. Abdias criou o Diretório Negro PTBista. Em 1962, candidatou-se a uma vaga na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro pelo partido de Jango e Brizola. Não foi eleito.
A ditadura militar, alegando questões de segurança nacional, passou a perseguir representantes de movimentos sociais. Sem espaço político, Abdias partiu para um intercâmbio nos Estados Unidos. E o que deveria durar 2 meses, acabou se transformando no exílio de 13 anos. Faleceu esta noite. Até hoje nós temos um regime escravo. Pode não ter esse nome, mas é, na verdade, porque uma pessoa que não tem a plenitude dos seus direitos e a sua cidadania é um escravo. É o que nós somos até hoje. Eu nasci no exílio. Para mim não foi um Brasil independente, nem um Brasil de cidadãos. Eu nasci escravo. Alô, senhoras e senhores, aqui fala o seu correspondente em Washington, hoje diretamente da Universidade de Wesleyan, no estado de Connecticut, na cidade de Middletown. Nós aqui viemos para entrevistar uma conhecida figura das artes no Brasil. Viemos conversar com Abdias do Nascimento, homem de teatro, pintor, autor de vários livros e agora professor nesta universidade. Eu o encontrei dentro desse campo de batalha que era a universidade naquela época. Eu já havia participado no campus de Princeton na luta contra a guerra de Vietnã. A universidade naquela época nos Estados Unidos era uma espécie de campo de batalha para quem se opunha a essas políticas dos Estados Unidos. E em relação especificamente ao movimento negro, e é aí que o Abdias se insere quando ele chega nos Estados Unidos, a cultura negra norte-americana, ela não tem a mesma possibilidade de explicitar referências africanas como tem a religiosidade de origem africana do Brasil, que podemos falar dos orixás, podemos falar das referências míticas. Lá eles têm uma igreja negra que traz muita influência, traz muita coisa dessa herança africana, mas não explicitamente. Então, quando o Abdias vem com a pintura deles dos orixás, ele encontra uma veia nessa população negra norte-americana que bate muito forte no emotivo das pessoas. Foi uma forma de comunicação que ele encontrou muito rica. Ele sentia em cada exposição como as pessoas chegavam e se encontravam ali. As circunstâncias históricas em que eu fui cair nos Estados Unidos me favoreceram muito e eu fui logo entrando quase que em fim de carreira lá. Né? Eu, 2 anos, era full processo. E não era nenhuma genialidade. Foi circunstâncias históricas que passava o mundo. E eu entrei nessa hora. Né? Ele vai com essa bolsa da Fairfield para ficar 2 meses de intercâmbio lá. E quando ele vai voltar, é exatamente quando acontece o AI-5. E o Abdias tinha vários inquéritos policiais militares. Portanto, estava sendo vigiado pela polícia, não era o momento dele poder voltar. Nos Estados Unidos, esteve ao lado de Brizola na tentativa de recriar um partido trabalhista. O Brizola sempre disse que ele foi aprender comigo. Foi no exílio, né? Eu estava lá, eu era professor da Universidade de Buffalo e ele estava lá no Nova York. E aí teve um amigo, Clóvis Brigagão, que era meu amigo, amigo do Brizola, do isso e coisa, lembrou de um dia lá, me levava ao Brizola. E nós fomos visitar o Brizola.
E o Brizola foi ele mesmo fazer um cafezinho para nós, né? E aquela paixão dele pelo povo brasileiro, falando dos preços, como subiam, como não subiam, coisa e coisa. Enfim, ali nós entosamos assim, eu comecei a falar. Quando ele entendeu o negócio do negro, aí ele ficou vidrado. Em 1979, por influência de Abdias, Brizola incluiu no Estatuto de Criação da Nova Legenda o compromisso com a causa das populações negras. Nascia o Partido Democrático Trabalhista. Aí, logo na reunião em Lisboa para fundar o partido que ele estava craneando, já colocou a questão negra. E daí não nos largamos mais. E ele evoluiu para essa missão política assim, de uma maneira muito, muito coerente e muito contundente, digamos assim. E eu acho que ele encerrou, enfim, teve uma carreira muito bem sucedida. Realmente ele foi um pioneiro num país como o Brasil, enfim, que temos esse racismo disfarçado, digamos assim. Ele conseguiu furar esse bloqueio e conseguiu se emancipar, né? Em 1981, de volta ao Brasil, Abdias viabilizou a criação da Secretaria do Movimento Negro do PDT. Já na primeira eleição após a ditadura, em 1982, elegeu-se deputado federal e, em seu primeiro mandato, assumiu a defesa dos direitos humanos e civis das populações negras. Lutou pela desapropriação da Serra da Barriga e pelos direitos dos quilombolas. Questionou as comemorações do dia 13 de maio e pediu a adoção do dia 20 de novembro como o Dia Nacional da Consciência Negra. O Abdias, eu acho que ele trouxe a questão do negro, é uma das pessoas certamente mais importantes nesse sentido, né? Que trouxe essa questão da negritude para um patamar inteiramente diferente, né? Vamos discutir, né, essa questão num nível cultural mais elevado mesmo, né? De interação, de convívio e tal, né? Coisa que a sociedade brasileira é muito resistente ainda, né? Não existe e nunca existiu democracia racial. É uma invenção das classes que querem perpetuar no monopólio das coisas lá no Brasil. É esse que é. Aqui só pensa que ser branco é ser dono de tudo. O IPEAfro foi organizado dentro da PUC de São Paulo como uma proposta de desenvolver estudos, pesquisas e ensino sobre as questões dos povos negros, numa postura de realmente também estar sempre engajado nessa luta. Uma instituição educacional e que pretende preencher esse papel que o Rio ainda não teve de uma instituição de ensino para os negros. Em 1996, com a morte de Darcy Ribeiro, assumiu a cadeira no Senado até 1999. No exercício do mandato, Abdias defendeu ações compensatórias e propôs garantias fundiárias aos remanescentes dos quilombos. Nós somos vitimados a todo instante neste país. É uma ação compensatória. São 400 ou 500 anos que o negro trabalhou sem ganhar um tostão para construir a economia do Brasil e para enriquecer latifundiários, industriários e todo esse mercado financeiro que nós vemos hoje em tão grande florescimento em nosso país. Em 2010, foi indicado ao Prêmio Nobel da Paz. O Brasil precisa acordar para essas realidades do mundo inteiro que tem se mexido, né? Pode ver lá o outro da presidente dos Estados Unidos, né? Com todas as dificuldades que tem lá, é claro que também não é fácil você fazer isso lá, mas se fez. Nós podemos, como diria o Obama, né? Nós podemos. O fato da gente ter tido um presidente operário já foi
um tapa na cara desse mundo, metido a besta que o Brasil sempre teve, né? Eu, pessoalmente, tenho certeza de que vai ser muito rápido a nossa chegada a uma plenitude de uma democracia. Eu tenho essa certeza. Não é um sonho, eu acho que não é um sonho. É uma certeza que vem. As entrevistas foram gravadas em fevereiro de 2011. No dia 24 de maio, o professor faleceu. Mais do que o registro de uma vida de luta e ativismo político, cultural e artístico, este documentário é uma homenagem a Abdias Nascimento, ao homem muito maior que seu próprio mito. Axé, professor. Negros e brancos, estejam preparados. Nós não vamos mais permitir que se perpetuem as injustiças sociais, a humilhação racial num país construído pelos negros. Em primeiro lugar, do meu marido, mas um companheiro muito para além. Mas encontraria também motivos de regozijo e esperança pela presença de uma cultura africana que soube resistir às adversidades para se impor, se não de direito, com certeza de fato, como a verdadeira cultura nacional brasileira. É antes aquele ser unicelular que, ao morrer, será depois. Por você ter feito parte da minha vida. Obrigada. Nossa admiração e respeito a esse grande brasileiro. Irmãos, eu invoco agora aqui o poder e a força de Olorum.